E aí, palmeirense preferido? Beleza? Pois é, estamos aí com a cabeça inchada ainda, né? Afinal, foi pouco mais de 24 horas de perder o título para o São Paulo, né? Mas estamos aí, né? Vamos seguir em frente. Palmeiras tem time para ganhar o que tem pela frente aí. E se melhorar o time, a gente tiver mais jogadores, melhor. O que eu queria falar é o seguinte. Tá rolando aí uma foto na internet. Não tá muito clara a foto. Sei que aparece o Gustavo Gomes sozinho, com uma taça, que seria a taça de vice-campeão do Paulista, né? Diz que ele foi sozinho lá receber a taça do vice-campeonato e pegou a medalhinha do vice-campeonato, foi sozinho lá. O que tá pegando é que a galera tá descendo o pau agora no resto do elenco, né? Principalmente no Felipe Melo. Por quê? Porque estão dizendo o quê? Que na vitória o Palmeiras é um, né? Somos todos um. E na derrota não, é só o Gustavo Gomes. Por que o Felipe Melo não teve a hombridade de ir lá buscar a taça junto com o Gustavo Gomes, dar a cara lá para pegar a taça de vice-campeonato? Gente, vamos falar bem verdade para vocês. Primeiro, o Felipe Melo foi substituído no jogo. E o capitão do time naquele momento era o Gustavo Gomes. Então quem teria que ir lá buscar a taça era ele mesmo. É claro, porra, poderia ter ido todos os jogadores juntos. Beleza, eu concordo plenamente com isso. Mas não vamos fazer disso um auê, sabe? Ah, porque tá tudo errado. Ah, porque o time tá rachado. Ah, porque é uma sacanagem. Cara, não vamos plantar crise no Palmeiras. Quem tá plantando crise no Palmeiras é a imprensa marrom, a imprensa que não gosta do Palmeiras. A imprensa quase toda é gambá e urubu. Não adianta, a gente sabe disso. É flamenguista e corintiano, cara. Os caras estavam torcendo. Todo mundo torcendo pro São Paulo. Basta ver hoje o que estão fazendo com o São Paulo. Nossa, o São Paulo ganhou o Mundial. Ganhou mais um Mundial o São Paulo, cara. Nesse Paulista que ganhou em cima do Palmeiras. Nossa! É treinador chorando, é o Muricy chorando, é jogador indo por meio da torcida, e a imprensa exaltando o título como se fosse uma grande conquista, uma maravilha de conquista. O Campeonato Paulista. Se o Palmeiras tivesse ganhado, não ia ter nem 10% disso. Ia falar que era obrigação. Certeza. Eu não tenho dúvida. Ah, o Palmeiras ganhou porque teve sorte. Ah, porque o Palmeiras ganhou porque o São Paulo jogou mal. Cara, é bem por aí o negócio, entendeu? A gente sabe disso, né? Porque depois a gente pega... Agora, o que eles estão falando? Que o Palmeiras... Ah, a Libertadores caiu no colo do Palmeiras. Ah, o Grêmio estava jogando mal, por isso que o Palmeiras ganhou a Copa do Brasil. É só isso que falam. Agora mais ainda, né? O Abel Ferreira não sabe escalar o time. O Abel Ferreira mexe mal. O Abel Ferreira não tem leitura de jogo. Tem nada. Todo mundo aqui é técnico, né? Foram lá na Grécia buscar o cara e o cara não serve, né? Tá cheio de técnico aqui. Pra que ia, né? Lá, né? Não entendi. Ó, gente, então não vamos cair nessa pilha, não. Gustavo Gomes foi lá buscar a taça. Se foi, eu não sei. Porque não tem nenhuma outra foto maior aí. Não tem, sabe? Foi só aquela fotinha que a galera tá botando na rede social e detonando. Tem até hashtag aí, fora Felipe Melo. Que é um absurdo, cara. Felipe Melo é nosso ídolo, cara. Não adianta. Não vamos fazer cair nessa besteira, não, torcida. Pô, pelo amor de Deus, torcedor do Palmeiras também, fala sério, né, cara? Olha, temos que torcer na hora que tem que torcer. Temos que criticar na hora que criticar. Mas não vamos apelar. Não vamos fazer besteira. Não vamos falar porcaria. Não adianta, gente. Palmeiras é gigante. O que está acontecendo no Palmeiras hoje é falta de contratação. Nós precisamos de mais jogadores. Nós estamos falando isso faz tempo. E tem cara que não entende isso, cara. Tem cara que não consegue pôr na cabeça. Acha que o time é eterno, que o cara pode jogar todo dia. Não é assim que funciona. Então, ó, vamos tirar isso da cabeça. Vamos apoiar o time, vamos apoiar o Abel. Cara, o cara veio, ganhou... Coisa que a gente nem imaginava que ia ganhar. A gente achava que a gente não ia ganhar nada. Ia começar a ganhar talvez agora em 2021. Já ganhamos em 2020. Então vamos dar um crédito aí, vai. Por favor. E vamos tirar esse negócio de fora Felipe Melo. Vamos acabar com esse negócio. Essa fotinho do Gustavo Gomes aí. Que foi lá, só ele. Não, cara. Ele foi porque era obrigação dele lá pegar. Tá? E é claro, ele é um baita de um ídolo. É um baita de um jogador. É um herói no Palmeiras. Isso é indubitável. Isso é... É indiscutível. Mas, cara, não vamos também cair na pilha da imprensa. Por favor, cara. É isso que os caras querem. Querem plantar crise no Palmeiras. O sonho deles era ser Corinthians e Flamengo.
os dois times dominantes do Brasil, do futebol brasileiro, não Palmeiras e Flamengo, entendeu? Entende isso que vocês precisam entender, tá ligado? Porque a maioria, de novo, a maioria dos jornalistas são flamenguistas e corintianos, tá? Beleza? Põe na tua cabeça isso. E para de besteira.